direto. Olá, muito boa tarde, 16 horas e 4 minutos, hoje é quarta-feira, dia 15 de junho de 2022, estamos começando o nosso programa direto da redação, diretamente dos estúdios do site newsrondonia.com. E olha, cada vez que nós entramos no ar, aqui no nosso programa, é lógico para bater um papo. Um grande amigo, uma grande personalidade do nosso estado Uma pessoa que vem para contribuir com informações com a gente E no período eleitoral, lógico, você sabe que a eleição Toda a eleição passa aqui pela nossa bancada E hoje não é diferente Comigo, ele, o fiscal do povo, Dr. Breno Mendes Pré-candidato a deputado federal pelo Avante Boa tarde, meu amigo Seja bem-vindo ao nosso estúdio, ao nosso programa é, direto da redação Boa tarde Caldeira, boa tarde a todos os nossos telespectadores, os, os nossos seguidores das redes sociais. Quero agradecer imensamente a oportunidade de te rever, poder ser entrevistado por você, por toda essa equipe maravilhosa aqui que está no News Rondônia, no direto da redação. Mauro Brisa, o Fabiano, o nosso amigo Alife aqui, onde nascimento está ali atrás. Agradecer também a equipe aqui da Brave Market, através do Felipe e do Júnior, que estão fazendo a nossa cobertura na, na assessoria. Fico muito feliz em poder estar aqui hoje e re, re, reestreando. Reestreando, né? é. Porque faz algum tempo que eu estou fazendo rádio uhum. lá com o Rando Silva, no Roda Policial, mas a televisão eu não tinha deixado quieto. Sim. E estou voltando e eu fiz questão de voltar com você. Aceitei o primeiro convite. Já estamos estreando o novo colete aqui, o, uhum. o nosso fiscal do povo, né? Já nós recebemos hoje do Avante esse colete. Amanhã nós vamos ter um evento muito importante, né? dia 16 de Isso. junho, dia do feriado, uhum. às 15 horas na ONUPA. Uhum. Então, já convidando a população que está nos ouvindo agora, nos assistindo, às 15 horas, amanhã na ONUPA. André Janones, aquele deputado federal que fala sobre o auxílio emergencial, sim, tem sim. outras questões importantes, juntamente com o nosso presidente nacional aqui do Avante, o, o Luiz Tibé, e o deputado Jair Montes. Olha, muito bem. E quando o Dr. Breno Mendes aparece nas redes sociais... Aí já começa, né, meu amigo? Não sei nem se a gente vai conseguir fazer pergunta para ele aqui. Nosso querido amigo, o vereador eh, Jurandir Bengala, já está mandando um grande abraço eh, e dizendo para me falar para o doutor Breno que ele está muito manso, viu? Eu não estou ouvindo essa, <laughs> essa mansidão toda, não, viu? A nossa querida amiga também, Brenda Mendes, lá... De Uberlândia, agora está morando lá em Uberlândia, já mandando um grande abraço aqui, um coraçãozinho vermelho aqui para o Breno Mendes, tá? Lógico, já está com a gente também, a Rayane Trajano, dizendo que o eu, o deputado, o, o, o Breno Mendes é o deputado federal dela também. Está o Kennedy Rocha, o Gabriel Luiz, enfim. Daqui a pouquinho eu vou ler todas as mensagens que chegarem para nós. Mas nós temos que seguir aqui com esse bate-papo com o Breno, né? Breno Mendes, aí, cara, você está virado o, o samurai aí no interior do Estado, né? É verdade, Caldeira. também parabenizar aqui o estúdio de vocês. Tudo novo, né? Tudo, Tudo amor, organizado. Ganhei um copo aqui do Mauro Brizzi, da, da é. tua produção aqui, ó. Personalizado. Isso. Breno Mendes, fiscal do Isso. povo. Dá para ver aqui, ó. <laughs> muito bacana. Aí, deixa eu virar aqui. Ó. Aí, aí, pronto. Tá aí. Pronto. Show de bola. Personalizado. Fico muito feliz. É verdade. Caldeira, eu primeiro tenho que agradecer... A votação expressiva que nós tiramos aqui em Sim. Porto Velho na candidatura a prefeito. Foram 25.270 votos de amigos, pessoas que acreditaram na nossa uhum. proposta. E nós ficamos muito felizes. Nós estamos fazendo o quê? Em todos os distritos, 13 distritos, em todos os bairros, agradecendo todos esses votos. Sim. Porque são votos de amizade, votos de seguidores, porque dinheiro nós não temos. Uhum. Então, o trabalho que nós temos é, é esse mesmo nas redes sociais e explicando como advogado e como professor. Sim. E o interior do, do estado, o Cone Sul, a região central... É importante nós divulgarmos esse trabalho. Então, nós começamos a fazer Ariquemes, fizemos também é, Jaru, Ouro Preto, de Paraná, Cacoal, Pimenta, Viena, Corumbiara, Colorado. Fizemos também aqui é, Itapuã. Nós não fizemos ainda, que é pertinho, mas não, não fizemos ainda Candessa. Uhum. E aí tem muitos amigos falando sobre isso. Nós iremos, através do convite do vereador Saldanha também, que é do Avante. Uhum. Fomos em Guajaramirim, Comari, que é a vice-prefeita lá do Avante. E com o nosso DJ Alexandre, que é vereador do Avante. Sim. E fomos também em Norma Moré junto com o Dr. Elson Nunes, que é o Sim. nosso pré-candidato a deputado federal da região. Sim. Então é importante esse trabalho de divulgação. E assim, o que, que é legal, o Caldeira? A força da internet das redes sociais. Sim. Cheguei em Vilhena, falei: será que alguém me conhece aqui em Vilhena? Né? Chegar lá, diferente, eu moro aqui em Porto Velho já. Há mais de 35 anos. Mas não. lá em Vilhena, não. Não tem um trabalho consolidado. É. Mas pelas redes sociais, nós conseguimos chegar em Vilhena, em todos os 52 municípios. E eu fico muito feliz com a receptividade que eu vou chegando. E em cada lugar eu tenho uma pessoa, ou então as, algumas pessoas que já estão se, se organizando, voluntariamente, uhum. fizeram até camisa. Ganha, tá aqui por baixo, que depois eu vou mostrar para vocês. Uhum. Fizeram a camisa, me deram. O Lácteo e o Dr. Breno aqui, ó, onde você for, vai ganhando não, um legal. presente personalizado. Eu fico feliz. E é espontâneo mesmo e eu vejo acontecer isso com grandes é, personalidades políticas nacionais, mas estaduais, é, regionais nunca vi aqui em Rondônia. E está acontecendo isso conosco, eu fico muito feliz. É, e eu acho que aí a tendência é essa, essas manifestações de carinho e de apoio. Tem, é, a tendência dele é aumentar conforme a, a campanha em si, não a pré-campanha, uhum. fosse estendendo, né, Breno? É verdade. Porque você tem chegado é, em todos os lugares que você defende uma, uma baita de uma bandeira que, olha, gente, é problema, viu? O cara tem que ter muito saco, digamos assim, e coragem para enfrentar. É, é o que você está enfrentando, né? Uma bandeira que eu vou deixar você falar, pô. É verdade. Quando foi em 2018, nós tivemos. Eu sempre fui favorável à privatização, sempre. Uhum. Sempre defendi o um Estado mínimo. Certo. E aí eu fui. É, no meu escritório eu recebi uma, uma, uma turma, uma, uma equipe de servidores ali da Tiraceron, uhum. que falou assim: Sim. doutor Breno, essa questão da privatização da Ceron vai dar o que falar. Porque, se privatizar a vai aumentar o valor da energia e o senhor vai ver que quem vai ganhar é a Energisa. A Energisa uhum. é uma, uma, uma multinacional que já está em 10 estados e que está querendo entrar agora em Rondônia. É, era nove na época, quer entrar em Rondônia e no Acre. Sim. E eu fiquei pensando, comecei a analisar o que eles falaram. E senti realmente que eles estavam corretos. E comecei a conversar com outros amigos, advogados, falando sobre o assunto. E formei uma opinião: que realmente uhum. a privatização, o, le, a, o leilão da, energia, da Ceron. É, seria um equívoco. E comecei a fazer um trabalho de conscientização junto com os funcionários. E aí conver conversei com vários jornalistas, inclusive com você, com o Rando, com uhum. vários mesmo, amigos da imprensa, e que Sim. entenderam da mesma forma e foram contra essa, esse leilão. Conversei com alguns políticos, conversei com o Léo Moraes, o Léo Moraes uhum. também contra a, a, esse, esse leilão. Mas infelizmente uhum. o nosso poder de mobilização não foi grande, uhum. porque nós fizemos alguns movimentos é, na frente da Energisa, convocando Sim. a população. Através das redes sociais, e nós não tivemos aquele êxito de levar ali pelo menos 5 mil pessoas para mobilizar. Verdade. Ia 300, ia 200, ia 150. Houve a participação de alguns vereadores, as pessoas falam assim, ah, mas não querem envolver política. E tudo tem que envolver política. Sim. Porque assim, nós, cidadão comum, aí não temos dinheiro para comprar ali, alugar um carro de som, comprar uma água. Sim. Então, assim, cada um foi. E o que aconteceu? Diferentemente, o um aumento da energia em mais de 27, 27 mil por cento. A ordem dos advogados do Brasil. É, mais alguns advogados, algumas associações entraram no Ministério Público Federal, também entrou com, com essa ação, impedindo esse aumento. Conseguimos o eliminar e depois de poucos meses, a energia foi no TRF e ganhou o direito de aumentar e aumentou uma média de 25%. 25%. De lá para cá, um de lá para cá, uhum. é, meu amigo, nós estamos só sofrendo, só sofrendo, com energia alta, energia de falta de qualidade e a descontinuidade. O, ontem, inclusive, foi aprovado antes de ontem no Senado e agora na Câmara Federal Sim. sobre a questão da essencialidade da questão da energia e, Sim. Do combustível. e do combustível. Então, assim, já lá em 2018, nós defendimos que o, a energia era algo que não teria como mais nós sobrevivermos sem energia. E era essencial para a nossa vida. E o que, que aconteceu? Tudo que é essencial tem que ser um, um preço uhum. módico, um preço baixo, e não pode ter descontinuidade. Sim. Infelizmente, Além da descontinuidade, energia falta de qualidade, toda hora acabando a energia. Choveu, falta de energia. Fez é sol, verdade. falta de energia. É assim que funciona. Quem mora aqui no Jardim Santana, em Porto Velho, sabe o que eu estou falando. Quem mora em Corumbiara, sabe o que eu estou falando. Quem mora no Pau Nova União, sabe o que eu estou falando. É difícil a falta de energia. Então, várias empresas, desde de se instalar ou crescer mais, por causa da falta de energia. E aí eles começaram, fora o valor alto, o que é pior. Desrespeitar o consumidor através do Código de Defesa do Consumidor e as resoluções. Na época era a resolução 414. 414 Hoje é a resolução 1.000 2021, que, tu, que entrou em vigor agora em, 2020, é, em 2022, em abril de 2022. E o que acontece? Primeiro, notificação na, na lei. É, 414, na resolução 414, falava em 72 horas. Na Sim. nova resolução 1000, fala em três dias úteis, melhorou em muito. Verdade. Três Por que dias três úteis. dias úteis? Porque vai te dar a oportunidade, se você tiver algum problema, acompanhar aquela uhum. expressão. Então, o que que fala? Três dias úteis para você ser notificado e aí cria a expectativa de direito para a energia poder mexer no seu medidor. Isso é a teoria. Uhum. Como é que acontece na prática? A Energia não quer nem saber de você que está nos assistindo. Chega na sua casa como se fosse a polícia, entendeu? E, e não estou falando mal do policial, não. Estou falando assim, como uhum. se fosse uma autoridade policial, sim, uma, uma autoridade, autoridade qualquer, sim, que sim, não sim. é autoridade porcaria uhum. nenhuma, me perdoe a, a forma de falar, e mas é estou sendo né, bem senhora. direto aqui com o nosso seguidor. Não é autoridade nenhuma, É só uma empresa privada, que tem um lucro absurdo, com 600 mil consumidores que nós temos aqui em Rondônia. Chega na sua casa, quer nem saber de ninguém, mexe o teu medidor, fala que tem irregularidade, te aplica uma multa ou uma recuperação de débito. É assim que a energia trabalha aqui. Eles não pedem autorização, Nada. pode ter, ou pode não ter gente na não quero nem saber que vão E o que é, que é importante qualidade. esclarecer? Sempre o nosso trabalho é de orientação e é esclarecimento. Esclarecer que toda empresa ela tem uma função social e também tem que gerar lucro. Nós não Correto. estamos contra as empresas, muito menos a energia ter lucro, ela tem que ter lucro, Sim. mas ela tem que ter uma função social e respeitar as regras, a resolução 1000 ela favorece muito as concessionárias de energia, especialmente que a energia, mas também tem os direitos, são poucos os direitos do consumidor, mas está lá. E esses uhum. poucos direitos têm que ser respeitados. E a partir do momento que a gente começou esse movimento lá em 2018, nós começamos a uhum. conscientizar. Só que esse trabalho é mais forte que em Porto Velho, porque uhum. quem dá oportunidade para nós aqui é o News Rondônia, é a Rádio Rondônia, são poucas as emissoras. As, a, TV aberta, a TV aberta mesmo nunca uhum. nunca me convidaram ali para eu falar assim, ó, doutor Breno vem falar sobre a energiza. Por quê? Uhum porque as pessoas confundem o dinheiro que a Energisa tem para gastar com publicidade, investir em publicidade Verdade. em todas as emissoras é muito grande. Só que as emissoras elas confundem. Isso é uma questão institucional, mas você não poderia é, evitar ter problema no teu editorial. Então assim, o que, que acontece na prática? É, eu sou tolido de falar nas TV abertas sobre a Energisa. Por quê? Só consigo fazer isso nas redes sociais ou nos canais aqui, uhum. como o News Rondônia ou a Rádio Rondônia no Rota Policial. Então o que é importante falar? A Energisa ela tem obrigação, através da resolução, seguir as leis, resolução 1000, notificação de três dias úteis, para poder. Fazer a inspeção no teu relógio. Se não tiver a notificação, você não deixa mexer no teu relógio. Outra coisa, às vezes o pai e a mãe estão tá trabalhando, só está o filho adolescente ou então criança, não pode ser feito dessa forma. Tem que ter a notificação, setenta, é, três dias úteis, depois que pode ser feita a inspeção ou a, a vistoria que eles falam. Uhum. Inspeção ou vistoria no medidor. Outra coisa, você está devendo a sua energia, não importa se você está devendo um mês, dois meses. Para cortar, ou, ou chamada a suspensão de fornecimento de energia, tem que te avisar 15 dias antes. Então, se você está devendo um mês, tá. sabe que está errado, sabe. Não teve condições de pagar, tudo bem. A energia, 15 dias antes, tem que te avisar. Eu falo, ó, Carlos Caldeira, hoje é que dia? Dia 15 de junho. Isso. Se você não pagar, isso 15 dias antes. Então, tinha que ser lá no dia 1 de. dia 30, 31 de, de, de maio. Dia 31 de maio, chegava uma cartinha, entrou na própria conta de energia e falou assim, ó, você. Tem que pagar em 15 dias, ou seja, no dia 15 de junho, se você não pagar, nós iremos suspender o fornecimento de energia, ou seja, corte, ok? Ok. Então, aí eles estão certos. Na prática, eles chegam lá e cortam a energia. Uhum. Então, vamos lá. Se eles chegaram no, no 15º dia, que é hoje, avisou certinho, qual é o procedimento? Eles podem cortar, doutor Breno? Pode. Só que agora mudou a lei de novo. Olha como ficou, benefi uhum. beneficiou nós consumidores. Antigamente, você chegava e falava assim, ó, vai cortar... A esposa ligava lá, a Marinez ligava lá para o carro de cadeira, o carro cadeira saia correndo, conseguia pagar, enviava o Pix, falava assim: ó, tá pago, aí o comprovante tá pago. O, fa si o simples fato de você mostrar para o funcionário de energia que tá quitado, hoje eles não podem mais cortar a tua energia, não podem mais suspender. Antigamente, o que, que eles faziam? Pagou minha hora de serviço eu que é para cortar. Ordem de serviço é, cortar. É, eu vou cortar. É isso mesmo. Eu, tinha uns bacanas que falavam assim: ó, eu vou ligar para a empresa. empresa. Aí ligava para a empresa, a atendente falava assim: não, não caiu no sistema. E aí, eles cortavam a energia. Uhum. Isso não pode mais. Então, a partir do momento que você conseguir pagar, pegou o empréstimo, deu um jeito de pagar e você mostra na hora do corte, eles não podem. É o artigo 356. Estou até aqui com a colinha, porque eu falei sim, que estou com problema sim. de memória, que esqueci. Uhum, a coisa. Sim, sim. Peguei duas vezes o Covid e esqueci algumas coisas. Aí, eu estou uhum. anotando as coisas para relembrar. Então, está aqui o artigo 356 da lei, da resolução 1000 da ANEL. Resolução 1000 barra 2021. Então, quer dizer, você mostrou comprovante de quitação, a Energisa não pode cortar, mesmo que esteja avisado 15 dias antes e mesmo que tenha a ordem de serviço. Não pode cortar. Uhum. Cortando, eles têm um prazo de 24 horas para religar. O que é que nós estamos fazendo aqui em Rondônia? A maioria das concessionárias é facultativa. Eles tinham aqui na quatro horas na religação. Uhum. Aqui na Energisa não tem. Então, nós estamos brigando, conversando com todos os nossos deputados federais, os oito deputados federais, os três senadores, para que obriguem a energia, forçando a energia que tenha a religação quatro horas. Às vezes você não tem o um dinheiro. É. E aí você não pode ficar sem energia porque você tem criança, você tem adolescente, você tem, às vezes, idosos. Hoje, inclusive, é o Dia Mundial contra isso. a Violência do, contra o Idoso. Então, assim, isso. você não pode ter a, a energia cortada porque é essencial para a sua vida. E aí teria que religar as quatro horas. Aqui em Rondônia não acontece isso porque a energia só está. Só Possibilitando 24 horas depois. Isso falta um empenho maior de toda a nossa bancada. Uhum. Um deputado sozinho consegue? Não. Mas reunindo todas as oito deputadas federais, três senadores, eu acredito que a Energisa seria forçada a cumprir o que está falando lá na resolução da ANEL. Porque lá uhum. na, na resolução é facultativo. E aí já existia na por porque não existia aqui na, na Energisa. Lembrando sempre, a Energisa, ela não pode ser comparada com uma empresa, é uma empresa pequena. Você que é empreendedor, fala mais assim, mas o doutor Breno está indo contra a empresa? Não. Eu estou indo contra os abusos praticados pela uma multinacional que tem. É, são milionários. São ah. 11 estados que estão ganhando muito dinheiro. É isso e não é só ganhar dinheiro, tem que fazer a função social, cumprir o que está na resolução. E são essas questões que nós estamos brigando. Tanto é, tanto é reclamação, Carlos Caldeira. 600 mil consumidores. Fui para Guajará Mirim, com nossos amigos vigilantes, fazer uma grande reunião lá. E eu falei para eles isso. Olha, estou com várias denúncias em Guajará Mirim, Norma moleque, que estão cortando de madrugada a energia. E aí, eles, será mesmo que está acontecendo? Eu falei assim: a partir de agora vocês fiquem atentos. Eu fui para o hotel, quando deu meia-noite e meia, noite, meio, ligaram no meu celular, um vigilante está aqui, doutor Breno, na rua tal, pode vir aqui agora. <laughs> que estão cortando. Enorme, Amoré. Enorme, em Guajará. Em Guajará. Guajará. E aí eu peguei o carro e corri e estavam cortando mesmo. Foi uma confusão do nada. Meu Deus. Ah, não, nós estamos aqui resolvendo aqui uma, uma questão de emergência. Falei: qual é a emergência que tem nessa casa? Bati na casa do consumidor, falei: tem alguma emergência aqui? O senhor ligou para o ligou pro plantão da energia? Não, liguei. E o que, que eles estão fazendo aqui? Não, estão cortando energia. Porque a gente estava devendo. Meia-noite. É, Meia-noite não pode. Não de horário prisão, de cons... não? Hã? Não deu voz de prisão, não? Dei voz de prisão. Não tinha ah, os policiais tá. lá. Foi uma confusão. Foi uma confusão do nada. Uhum. E o que acontece? A energia pela a legislação, só pode trabalhar das 8 às 12, de 8 a meio-dia e das 14. De, vamos colocar, horário comercial, até às 18 horas. Certo. Lembrando também uhum. que nós temos uma lei estadual, lei federal e a Sim. resolução que proíbe. Uhum. O corte de fornecimento de energia ou de água no dia, na sexta, no sábado, no domingo, no feriado, e na véspera de feriado. Hoje é dia 15 de junho, amanhã é feriado. O que, que a energia estava fazendo cortando a energia hoje? -me livre, cara. Entendeu? Difícil. Foi por isso que nasceu a necessidade, porque eu não estava conseguindo chegar em todos os lugares. Uhum. E aí eu vi a necessidade de trazer, criar a patrulha do consumidor. E a patrulha do consumidor gerou o que falar. E o que, que é a Patrulha do Consumidor? O Celso Humano, lá em São Paulo, faz um trabalho voltado ao consumidor. Foi esse trabalho que eu estou fazendo. É uma mistura do Celso Russumano em São Paulo com o André Junones, lá em Minas Gerais. Uhum. Então, eu Tem os dois, virou fiscal do povo, o doutor Breno Mendes, com a Patrulha do Consumidor. E a Patrulha do Consumidor aqui, ela evoluiu. Ela tem uma caminhonete. E tem essa até helicóptero, é você quer <laughs> helicóptero, vocês querem saber. Helicóptero Ainda já... não, mas nós vamos chegar lá. <laughs> nós fizemos uma caminhonete. E essa caminhonete está equipada com câmeras 360 graus com alto-falante para monitorar tudo que a Energisa está fazendo. Então o que que eu tô fazendo? A pessoa me aciona, eu tô indo atrás da Energisa. É proibido eu ir atrás da Energisa? Não. Não. Eu fico ali, verificando se estão fazendo a coisa certa ou não. Se fizer a coisa errada eu desço do carro, fala assim, ó, meu amigo, aqui é o fiscal do povo, advogado Dr. Breno Mendes, OAB RO 5161, estou aqui para impedir o seu trabalho. Porque você está lesando o consumidor. Dependendo da situação, você vai receber voz de prisão. Algumas vezes aconteceu, e aí tem um caso que está estourado aí na internet, tem mais de 1 milhão e 800 mil visualizações, que foi em março desse ano. Seu Benedito, aqui no Flodoro Ponto Sim. Ele, era, ele é, é assíduo ouvinte nosso lá da rádio, e aí começaram. Eles escuta nossas orientações. Ele seguiu nossas orientações. A energia tinha ido lá, cortado a energia dele, pegado o fio quem pega se a energia pegar a energiza pegar seu fio a energiza está furtando, é. furtando furtando o termo técnico, mas é roubar mesmo uhum. é furtando o seu fio e pode ser presa por furto é. porque não existe na legislação das concessionárias de energia a Possibilidade, qualquer possibilidade, de pegar seu fio. O fio é seu. Quem Tem a aqui, sua né? nota, é, é. porque você vai provar e você vai mandar prender isso aquelas mesmo. pessoas que furtam o fio. Já pensou alguém chegando na tua casa e roubar o fio, furtar o fio? É isso que acontece com energias. Então eles não podem. E aconteceu isso com o nosso consumidor, o seu Benedito, que era é até ex-policial civil aposentado. Uhum. E ele seguiu todos os trâmites. Chamou a polícia, para ele pode chamar a polícia. Chegou a viatura, no 190. 90. Chegou lá a viatura, quis prender ele. Eu falei, mas isso não tá acontecendo, doutor. Breno, prendeu, o seu Benedito? É, pelo amor de Deus, vim aqui. Cheguei lá, expliquei pro, pro, os pros policiais, sargento, cabo, soldado: não, nós está errado. Eu falei, então, ainda com calma. Eu falei, então, chama o oficial do dia, porque se você não sabe da lei, vai ter o oficial do dia que vai saber. Chega o coronel. Aham. Chegou o coronel e falou assim: ó, o senhor que tá errado, doutor, o senhor tem que cuidar da sua negra. O pra Coronel você. falou para mim. E tá aí, ah, né? Eu tô é, só repetindo porque é, isso foi ao vivo e ao é, vivo não tem corte. É. Então eu vou falo assim, ó, o coronel falou para mim que é uma é. pessoa que é graduada, Sim. né? Em tese, seria mais preparado daquelas, do que os policiais ali com patente menor, que é cabo sargento. E aí chegou, não estão certo. Vai, vai o, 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 ele deu voz de prisão, então tem que hum. dar a voz de prisão e levou preso. O cliente nosso, o consumidor, o seu Benedito. E aí eu fui acompanhando o seu Benedito para a prisão, para a delegacia. Uhum. Chegando na delegacia, conversamos com a autoridade policial, que é o delegado, e falou, oh, jamais, isso aqui está totalmente equivocado. Eu deveria dar a voz de prisão agora é para eles, porque trouxeram preso um, um cidadão consumidor. Tá, qual o argumento é. para prender o seu Benedito? Não, que ele impediu o trabalho da Energiza. Então, Deus. assim, equivocado, estão sendo processados. Estão sendo representados na corredoria sendo processado, e daqui a pouco vou trazer o resultado disso. No mínimo, 80 mil reais aí, a energia vai pagar de constrangimento. E, a, e esses policiais provavelmente vão sofrer sanções administrativas e funcionais. Quer ver uma uhum. ideia? Aquele caso que eu defendi a família, do caso do André, do daquela, do senhor cidadão André, Sim. que foi preso justamente pelo um agente de trânsito, está aí Sim. na internet. Vai uhum. lá na minha, fa, na minha página aí, Breno Mendes Advogado, procura no Facebook, está lá. Mais de 4 milhões de acessos aí só na minha página. O cidadão foi preso injustamente pelo agente de trânsito. Uhum. Pela internet, o primo do, da família me contactou. Eu fui na delegacia, vi que era uma prisão injusta, dei voz de prisão para o agente de trânsito. O agente de trânsito, despreparado, me deu uma cabeçada, me agrediu dentro da central de flagrantes. E hoje, aliás, ontem, dia 14 de junho, saiu a portaria. Ele está preso. Esse agente de trânsito está preso, a, o agente Salles. Ele está preso hoje e saiu uma portaria ontem, dia 14 de junho, a portaria 754 quatro, demitindo esse servidor público, que eu chamo de bandido, não servidor público, mas naquele momento ele estava na função uhum. pública e com agente de trânsito, que agrediu. Então, assim, e eu não duvido eu achei nada. Que ele já tinha sido demitido há é, muito tempo. Tinha sido suspenso e agora demitido definitivamente. Uhum, sim. E agora, e agora, os policiais que trataram de forma equivocada o consumidor vão sofrer as consequências. Vão responder o Pad. Eu não sei, vai, lógico, vai dar ampla defesa, direito ao contraditório, devido ao processo legal, mas provavelmente vão ser punidos por pré -varicação. Então, uhum. quando você. Aí eu vou esclarecer essa, essa questão da polícia. Uhum. Quando você, consumidor, chama a polícia, o que, que a polícia tem que fazer? Verificar se há energias, tem a notificação ou não. Não tendo a notificação, o policial vai falar assim, ó, policial, sargento, cabo, quem tiver lá, falar assim, ó. Funcionário da Energia, você tem aí a notificação? Não, então dá meia volta e embora. Uhum. E quando a Energisa liga para a polícia, quando é o caso que a Energisa pode ligar para a polícia? Ela pode ligar quando o cidadão é, ameaçar de bater. Então, se, a, se alguém da Energisa for ameaçado de, de bater, de matar, aí pode chamar a polícia. Aí falar assim para a polícia: ó, o, o Carlos Caldeira ou o Dr. Breno tá querendo me bater. E eu nunca atendi uma ocorrência que algum consumidor queria bater no pessoal. Tinha até vontade, mas não falava. Uhum. Entendeu? Não falava e nunca foi para bater. Então, o consumidor fica chateado. Mas, inclusive, esse, esse nosso consumidor aí, o seu Benedito, ele foi extremamente tranquilo, todo tempo, e não tinha uma razão para ser dado a ordem de prisão. Porque ele não atrapalhou o serviço, só estava esclarecendo qual era a lei. Uhum. E que outro caso que nós tivemos agora, um ouvinte ligou para nós, eu falo ouvinte porque é muito da rádio, né? Mas foi um ouvinte mesmo de eu, eu vou te atrapalhar um pouco. Falei. aí. Toma uma água. Toma. toma uma água, que é... Deixa eu... Tem muita gente nas redes sociais aqui, uhum. né? Senão, não vai deixar eu falar. Deixa, deixa, claro. <laughs> é porque essa questão, ela, ela pulsa é. muito forte no meu coração. É, mas aí, senão, aí não vai dar tempo da gente gente... É, Tá pra... certo. Quero mandar um abraço aqui ao presidente da Assembleia Legislativa, Alex Redano, que está nos assistindo. Tá? Um abraço. Obrigado aí ao Alex Redano. É, a Rayane Trajano está dizendo aqui que o deputado. O, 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 o Breno Mendes é o deputado dela. Obrigado. Aí tem aqui uma questão do Kennedy Rocha. Uhum. Breno, boa tarde. Boa tarde. Você não acha incoerente o, Jean, o André Janone dizer uhum. que defende a população e ser um dos que mais gasta com verba de gabinete e ter destinado quase 2 milhões. O pré-candidato deputado federal, eu não vou usar a hipocrisia. Uhum. Eu sou assessor de vários vereadores, fui chefe de gabinete de vereador, de deputado, deputado estadual, deputado federal, chefe de gabinete de prefeito. Então, o que, que acontece? Existe uma regulamentação de verbas indenizatórias, verbas de gabinete, é, salário. Tudo isso que é regulamentado, que é legal, eu acredito e defendo que a pessoa tem que usar. Uhum. Agora tem que saber o para que está usando. Se é permitido você colocar emenda para comprar show, Sim. é discricionário do parlamentar. Certo. Agora, se você perguntar assim, Kennedy... Doutor Breno, o senhor é pré-candidato a deputado federal. O senhor vai destinar emendas parlamentares para fazer show? Eu até gostaria. Eu até gostaria de fazer isso. Uhum. Só que assim, Rondônia é diferente de Minas Gerais, onde o André Janones mora. Rondônia precisa de quê? Vou falar da minha capital aqui, onde eu moro. Eu moro aqui mais de 35 anos, tenho quatro filhas e o meu filho aqui, o Breno Júnior. Cinco filhos. O que, que acontece? Nós temos 3% de esgoto, é, esgoto aqui em Porto Velho. Então, falta 97%. Então, a minha prioridade é colocar. As nossas emendas em esgoto, em água tratada, é, trabalhar em relação ao asfalto porque ainda falta aí pelo menos uns 150, 200 quilômetros de asfalto. Uhum. Quando Porto Velho tiver todo o asfalto, todo o esgoto, água tratada, vamos trabalhar os outros municípios que têm essa mesma necessidade, trabalhar a questão das ener da energia. Então, assim, no momento que Porto Velho, Rondônia, uhum. tiver da forma que tiver Minas Gerais, aí sim, vai abrir uma possibilidade do parlamentar, se eu for eleito ali, poder participar. É, Patrocinar através de emendas, de divulgação de cantores. E eu até defendo também a questão da cultura, mas a cultura local. Um exemplo, se fosse para me ajudar algum show, ajudava aqui os arraiais, uhum. os, os nossos artistas aqui que têm uma dificuldade muito grande em relação à cultura. Todos os cortes de orçamento quem sofre são uhum. os, os, os operadores da cultura, né? os divulgadores culturais. Então, eu acredito que tem que ser sim é, emendas destinadas. A cultura, mas certo. eu não apoiaria por conta do meu estado aqui, nosso município de Porto Velho, tem um déficit muito grande ainda de infraestrutura. Então, não é o momento uhum. de você investir em grandes shows. E assim, cada um tem sua sentença, ele fez essa ação e ele vai ser analisado nas urnas. Então, uhum. a melhor forma de você reclamar é nas urnas. Quem foi contra, uhum. eu não sei se ele vai ser realmente. Candidato a presidente, Sim. se ele vai ser candidato a deputado federal, se ele vai ser candidato a senador. Uhum. Hoje ele está como pré-candidato a presidente. Mas amanhã é outro dia, vem a convenção que vai estabelecer o que, que vai ser cada um. Muito bem, quero mandar também um abraço ao meu querido amigo Júnior Cavalcante, que está com a gente. Está com a gente também o doutor Léo Faquim, mandando um abraço para o doutor Léo Faquim. Já fiz a agenda, como você pediu, viu? O doutor Léo Faquim ficou para a próxima sexta-feira, um, viu? Um Parênteses aqui. Pode. Eu não mandei um abraço para o Bengala, para os nossos uhum. amigos aí, mandar um abraço para o Valcante, é. o, o Dr. Léo Fachin, também o Alex Palitó, um grande abraço, tá. o nosso presidente da Assembleia Legislativa, o Alex Sedano. Mandar um grande abraço para o nosso querido amigo, hoje pré-candidato a Senado, Léo Fachin. O Dr. Léo Fachin, ele tem muito a oferecer para o Estado de Rondônia. Uhum. A partir dessa semana, começa a é, andar em todas as emissoras de rádio e TV. Para falar o porquê que ele é pré-candidato a senador, Isso. falar um pouco dele, para as pessoas conhecer Ele passou muito tempo como magistrado, então muitas pessoas ainda não conhecem. Mas vão ter uma grande surpresa, porque é uma pessoa do bem e vai poder representar muito bem o Estado de Rondônia. Sexta-feira, dia 24, Dr. Léo Faquinha aqui com a gente. O Gabriel Luiz está mandando um abraço para nós e está dizendo um belo programa. Um abraço para Breno Mendes. Obrigado. tá A Bruna Faria também está com a gente. A Bruna Brincada Faria é minha aqui filha. aqui no News Rondônia. É, minha filha. é muito <laughs> obrigado, bem. filho. Tenho absoluta convicção que Breno está preparado para ser o nosso representante na Câmara Federal, Rayane Trajano. Obrigado, Rayane. A live no Instagram foi encerrada, estão dizendo aqui, é. viu, meu diretor? O meu amigo Ederson de Almeida, o Breno sabe que não pode ter meu voto, porém, como são oito vagas, desejo e vou torcer muito para que uma das vagas seja sua. Boa sorte. O Ederson, né? É. O é... Ederson, um grande abraço, é um grande amigo meu que eu tenho é, da prefeitura, um, um né? Servidor público. É. Tem uns compromissos, é que já foi, foram firmados antes com outros candidatos. Uhum. E é um cara, assim, que tem palavra. É então, dele. assim, é muito importante isso. Às vezes você não, não quer votar no doutor Breno Mendes, não vai votar no Sim. Dr Breno Mendes. Mas só o fato, você desejar o meu bem, orar por mim, pela minha família, e não isso. falar mal do uhum. trabalho que eu desenvolvo, já é muita coisa, já é um grande ajuda. E esse é o tipo de ajuda que eu preciso. Entendeu? É isso mesmo. Tem pessoas que votam, tem pessoas que ajudam, só não atrapalhando. Então, agradeço muito. Nosso querido Alisson... Figueiredo, ex-Alisson Cuiabano. Convidar <laughs> os amigos pelo evento estadual do Avante na Unopar às 15 horas. Ex-Alisson Cuiabano, isso é outro, gente boa. É isso? É, agora ele é, está é, é colocando aqui é o a Alisson Figueiredo? Não, não, não. É Alisson <laughs> Cuiabano. O Alisson Cuiabano foi uma grande aquisição que uhum. o Avante uhum. tem agora. Ele era de outro partido. Nós convidamos, é, explicamos como é que estava a nominata e ele aceitou esse desafio. Uhum. E eu vou te lhe falar. Nós temos assim. É, em tese, porque eleição são é um caixinho de surpresa, hum. mas em tese nós temos aqui um, um, um puxador de votos que seria no nosso partido para estadual o deputado Jair Montes e uma segunda vaga disputada, muito disputada, acirrada entre cinco, seis candidatos aí e o Alisson Cuiabano, eu tenho certeza Sim. que está um, nessa briga. Então, parabéns Alisson Cuiabano e lembrando, ele está nos lembrando aqui que amanhã, dia 16, no dia do feriado, Lá na UNUPAR, às 15 horas, na faculdade de UNUPAR, vai estar aqui o deputado federal, André Janones. Ele foi escolhido hoje uhum. como relator. Atenção, mães solteiras e mães solos. O deputado federal, André Janones, foi escolhido hoje como relator da, do projeto de lei que vai tornar definitivo o auxílio Brasil no valor de R$ 1.200 para as mães solteiras e mães solos, que é chamadas mães solos. Então, Sim. é uma notícia maravilhosa. Ele é relator. Foi escolhido hoje como relator, e eu tenho certeza absoluta que vai com ele hoje por telefone. Uhum. Que o voto dele vai ser um parecer favorável para que todas as mães solteiras do Brasil tenham direito a um auxílio de forma definitiva no valor de R$ 1.200,00, que vai ajudar muito, principalmente nesse, nesse momento pós-pandemia. Muito bem. A Rayane Trajano está dizendo que o, o melhor presidente da Assembleia Legislativa até hoje é Alex Redano. Raiane, na outra quarta-feira. O presidente Alex Redano é o nosso convidado eu vou... aqui na, no nosso direto da redação. A Rayane tá? tem muita coisa que eu concordo com a Rayane e hum. tem algumas coisas que eu discordo. Mas hum. nessa questão, Rayane, você realmente está de parabéns. O, o deputado é... Alex Redano, eu conheço ele há muito tempo uhum. e eu vejo ele como parlamentar, foi um excelente deputado, continua sendo Sim. deputado, agora como presidente da Assembleia, você tem uma função mais institucional, tratando com os poderes e também com os outros deputados e com os servidores da casa. Tá dando um exemplo, um exemplo. Olha, muitas pessoas falavam na Assembleia Legislativa, e eu sou servidor público, do Carlão de Oliveira, Sim. que foi um excelente é, presidente. Lógico teve problemas na justiça, mas foi um excelente presidente para os deputados, para os servidores, nas, no relacionamento com as instituições. Hum. E o Alex Redano, sem, sem ter comparações, eu vejo muitos servidores falando isso e consigo presenciar isso no dia também. a dia. Parabéns, Alex. Olha, aí vem aqui uma lapada, viu? <laughs> Maílson Santos. O Maílson Santos, ele diz assim: já começou o popó, filha da mãe. Saiu da geladeira com esse papo, kkk, olha, <laughs> esse papo de. de, de, de... É, o Kennedy Rocha, ele volta aqui com a gente, que falou do André Janones, ele diz: doutor Breno, o senhor vai aceitar o auxílio mudança, auxílio moradia, alimentação, telefone, combustível pela Câmara e a população pagar? O Rogério Santos. Deixa eu responder já aí, é. Kennedy. Kennedy? eu não vou usar a hipocrisia, não vou fazer isso para ganhar voto. Tudo que for legal dentro da lei, todas as verbas que representam é, emendas parlamentares no valor de 25 milhões, que é individual, que é o, que é o valor que o deputado federal tem. A, as verbas de gabinete, verbo indenizatório, todas, 100%, eu não, vou, eu não vou deixar de gastar, investir lá, nem um uhum. centavo. Todas eu vou utilizar. Por quê? Utilizar em benefício da população do meu Estado. Agora, se eu utilizar qualquer verba dessa de forma equivocada, em benefício Sim. próprio, aí é diferente. Uhum. E aí nós podemos ter, e aí vai ter o portal transparência para você acompanhar todos os gastos de todos os parlamentares. Mas eu não vou usar a hipocrisia dizendo que eu vou abrir mão disso, vou abrir mão de fundão. Vou... Tem muita gente que fala isso, mas na hora H fica se humilhando para empresário para pegar dinheiro. Isso eu não vou fazer. Sim. Olha, muito bem, já são 16 horas e 39 minutos, o tempo está voando. Por isso que eu tenho que falar dos nossos parceiros, dos claro, patrocinadores, importantíssimo, né? Importantíssimo. Quero agradecer, inclusive, aqui a nossa parceiraça, a Jerusa Vargas, e a 3079 Destilados, com meu amigo Jamil Leite. Olha, 3079 Destilados é onde você encontra os melhores destilados do Brasil. Aqui mesmo no estado de Rondônia, se você é apreciador de uma boa pinga, de uma boa cachaça, como eu, você vai encontrar na 3079 Destilados. E se você quiser conhecer mais dela, você vai na rede social da 3079 Destilados, arroba 3079 Destilados. Toda semana tem novidade. Aliás, vou pedir para o meu diretor rodar o VT da 3079 Destilados para nós. E ainda não roda, não. Daqui a pouquinho você vai puxar para mim. O banner do nosso sorteio. Toda sexta-feira tem o sorteio de uma garrafa de pinga aqui no programa, viu, gente? Roda o VT. Tu não bebe, não, né? Ou bebe? Eu tava bebendo, deu uma parada, mas eu bebo. É. Eu bebo. Vou dar até o dia 2 de outubro, não vou beber. Nós também temos um oferecimento da Brasil Digital, que é o melhor sinal de internet fibra ótica do estado de Rondônia, da Porto Detetização e Serviços, do nosso amigo Zuquinha. Um grande abraço para o Zuquinha, é isso mesmo. Rondon Cap, Instituto de Olhos Velosos, Sistema OCB, também é o nosso parceiro aqui do programa direto da redação. Eu vou voltar aqui, o Breno, eu cortei ele pela metade aqui no raciocínio dele sobre a energia. Eu não sei nem se ele lembra, que ele está igual uhum. eu com o problema de esquecimento, é quando eu cortei risco. ele, né? É, e uma coisa que eu já vinha preparado para gente para mim te perguntar. Tá. Eu já perguntei para o deputado Jaimontes aqui presente, que o deputado Jaimontes foi que reinaugurou com a gente o programa, foi, tá? Foi o tá primeiro vendo? programa da foi volta, bacana. foi o Jaimontes. Ele é muito fã né? do programa, gosta muito e... de você, do Mauro Brizzi, do Antes do Nascimento. E, e, do e nós trouxemos ele aqui, mas eu não sei se foi dessa vez, mas eu acho que foi antes. E Mas você é a pessoa ideal para uhum. me responder. Qual foi o resultado prático... Da CPI da Energisa. Muito importante, por quê? Nossa preocupação era que a CPI da Energia acabasse em pizza. Uhum. E aí, mais uma vez, eu tenho que prestigiar o trabalho do deputado Alex Sedano. Sim, sim. Que foi o presidente da CPI. Isso. E o deputado Jair Montes prestigiar o trabalho ah, tá. dele porque foi o relator. Uhum. Qual é o maior problema das CPIs? Uhum. Ou é o problema que acontece no presidente ou no relator. E os sim. dois foram para cima da Energisa. Apuraram, lá naquele momento foi apurado que a. O IPEM tinha ali todo o laboratório cedido pela Energisa. Como é que o IPEM, que sim. era para cuidar das pessoas, estava ali cuidando do, do laboratório? Então, uhum. isso é um resultado prático, acabou. Sim. Existia um convênio, sim, entre a Polícia Civil e a Energisa. Foi constatado esse, uhum. esse convênio. Sim. Foi acabado com esse convênio. Então, a Energisa passava um milhão e pouco para o IPEM. Acabou com, essa, com esse convênio. Então, é um resultado prático, imediato. Sim. Foi constatado que o próprio servidor da, do IPEM falou que muitos dos, dos medidores estavam adulterados para consumir mais. Resultado prático. A partir daí... Deixa eu só te interromper, me desculpa, senão uh -huh. eu vou, per senão eu Não, vou claro, perder o claro. meu raciocínio. O IPEM é uma instituição o quê? O, o Instituto de, O IPEM é Instituto de Pesos e Medidas para quê? Para ferir se... Mas ela exemplo, é subordinada a quem? Ao Estado. Tá, ao estado. Então, para quê... Que a Energisa pagava esse um milhão e pouco. Para quê? Para onde ia Isso. esse dinheiro? Não, para o próprio IPEM. O que aconteceu? O, a Energisa disponibilizou um laboratório, que aí quando tinha esse problema que tirava o medidor da sua casa, mandava direto para o IPEM. Sim. E o IPEM verificava se estava certo ou não aquele uhum. medidor. Mas como se a Energisa passa o dinheiro para o IPEM? Passa o laboratório para o Você acha que o resultado para o consumidor de seria o quê? Positivo ou negativo? E foi negativo. Uhum. Constatamos que foi negativo. Com certeza. Como é que vai tá? desagradar então, o Então acabou acabou a farra do IPEM. Uhum. Uhum. Pode gostar ou não gostar? Eu estou falando a verdade. Sim. Sei que muitas pessoas não vão gostar dentro do governo, mas é a verdade. A verdade uhum. tem que ser dita foi constatado dentro da CP da, da, da Energia. Resultado prático. E o relatório final? Relatório final indica, porque o relatório final as pessoas confundem. Ah, o, o deputado ele pode mandar aprender? Não. Ele, ele vai fazer o relatório e teve o relatório final dizendo que a Energisa ela fez tudo errado e deveria ter primeiro passo importante da Energisa, da CBN da Energisa, orientando que tivesse um novo leilão. Porque Sim, aquele leilão certo. não foi cumprido. Foi Fanta, foi Fanta. Foi Fanta. Uhum. A, a Energiza comprou por 50 mil reais a cerons Exatamente 50 mil reais. Né? 50 milhões de reais. 50 mil reais. Uhum. Foi esse valor que a, a Energiza pagou. O um valor simbólico. Simbólico. Então, começou errado. Não cumpriu o que tinha que cumprir com, no leilão, principalmente o aumento uhum. da, energia, da energia que não era para aumentar e aumentou. Terceiro indicando a responsabilidade criminal dos diretores da Energia, pedindo a prisão, porque eles não poderiam fazer. Então, para abrir a investigação no Ministério Público Federal. A responsabilização civil e a responsabilização através administrativa civil e criminal. E aí o que aconteceu? Foi entregue aqui no Ministério Público Federal e foi entregue em mãos pelo relator da CPI, que é o, o deputado Jair Montes, uhum. em mãos ao Procurador-Geral da República, Augusto Aras. Certo. Então, foi entregue em mãos. Por quê? E aí, a partir de lá para enviar para cá e acompanhando. Não se, não se, engane. Em qualquer momento pode ser nesse ano, pode ser nesse, daqui um mês, daqui dez dias, não sei quando ou no próximo ano. Mas os diretores da Energisa irão responder civil, administrativamente e criminal, com possibilidade real de serem presos, porque o que eles fazem no Estado de Rondônia é criminoso. Então vamos aguardar. Está na responsabilidade do Ministério Público Federal e, quando envolve o Ministério Público Federal, nós estamos falando da Polícia Federal. Sim. Então, em algum momento, nós iremos noticiar aqui no News on Don, em Rota Policial, em todas as emissoras, que a Energiza, os diretores foram presos. Porque o diretor da Energia geral que está aqui, André Thelbaldi, era, da se eu não me engano, da Bahia ou da Paraíba, deu problema lá e veio para cá. E está causando mesmo constrangimentos e as irregularidades. Porque, assim, quando acontece pontualmente um erro. De uma empresa, através de um fornecedor, de um colaborador, é uma coisa. Mas em todos os 52 municípios tem reclamação. Nós temos 600 mil consumidores. Você que está me assistindo, você está feliz com a Energisa? Essa é a pergunta. Onde eu, onde eu, eu começo perguntando isso nas minhas uhum. reuniões. Uhum. E a resposta que eu recebo, a maioria, mais de 90%, é que as pessoas estão insatisfeitas. Eu comecei uma reunião no Flamboyant, mais de 250 pessoas, no sábado, na casa do Alan, Eu falei o seguinte: quem está feliz com a Energisa? É quem trabalha na Energisa. Com certeza. Então quem trabalha na Energisa e que está feliz com a Energisa, está muito chateado com o Dr. Breno. Não gosta do Dr. Breno. Sim. Agora você que está infeliz com o preço e a forma que a Energisa te trata com, enquanto consumidor, se você está infeliz com a Energisa, você está feliz com o Dr. Breno, porque eu sou a eu dei voz e, vez e voz para você para lutar contra contra a Energisa e a favor uhum. dos nossos direitos, direito do consumidor. Não estou inventando a roda. Uhum. Isso já ex existe alguns algumas pessoas que fazem isso no Brasil. Eu copiei, literalmente, do Celso Russumano e do André de Nunes esse trabalho e melhorei. E essa é a nossa defesa em relação ao consumidor. Sobra tempo para é, investigar algumas outras empresas? Pouco tempo. Quase 90% do que eu faço hoje é dedicado aos consumidores da energia. Para você ver o problema que é essa energia em todo o estado de Rondônia. Muito bem. Falta 12 minutos para acabar a nossa entrevista. Vamos falar da tua pré-campanha, tá? Vamos falar você é pré-candidato a deputado federal, ainda tem a, as convenções. Qual é a tua expectativa, Breno? É, porque olha, o que a gente ouve muito Aham. hoje, hoje, hoje já, hoje eu já ouvi novamente esse comentário de que o Avante é, não tem uma nominata para fazer um deputado federal. É. Então tira, tira essas dúvidas tá. nossas aí. Porque eu, eu ouço isso todo santo dia. Quando eu fui candidato a prefeito, ninguém acreditava na minha candidatura. Certo. E aí eu conversei com o Avante através do deputado Jair Montes, que é o presidente regional, e uhum. fui lá na Bahia, é, é de Minas Gerais o nosso presidente, mas ele estava no evento na Bahia. Uhum. Do Avante Nacional. E eu fui lá conversar com o nosso presidente nacional, o Luiz Tibé. Eu falei: Vocês vão me dar a minha vaga a, a prefeito? Ele falou: Sim. Vocês vão uhum. me dar a estrutura? Dentro da possibilidade, a gente não apoia é, candidaturas a prefeito, só de deputado federal. Sim. Mas vamos ajudar um pouco. E ajudaram. Uhum. E aí o que aconteceu? Todo mundo falou assim: ah, Ó, o Jair vai te trair. Uhum. Ele, quando chegar lá, ele vai te negociar para ser o vice de alguém. E eu falei isso com o deputado: Deputado, eu não quero ser vice de ninguém, eu quero ser candidato. Ele falou: Ó, oh, doutor Breno. Eu vou dar minha palavra, o senhor é candidato aqui no Avante. É um e aconteceu. Palavra. É um homem de palavra. Sim. Me ajudou e aí nós fomos para a eleição. Eu era ridicularizado. Uhum. As pessoas falavam assim, oh, o doutor Breno anda com um colete velho, sujo, escrito fiscal do povo. É maluco, é doido. Uhum. E esse doido aqui fez a campanha como? Pé no chão. Uhum. Falando a verdade, usando as redes sociais, indo na casa do eleitor, pé no chão. Foi assim a nossa campanha. E com alegria. Sempre certo. com alegria. E nós passamos mais de 45 dias fazendo isso. O que que foi o resultado? Eu não sabia se eu ia ter um voto ou dois votos. Uhum. Foram 25.270 votos. É uma votação Muito expressiva. Voto. Só para você voto. ter uma ideia, eleitor, que você às vezes você não é de Porto Velho e não sabe disso, faltou 2,8% para me chegar no segundo turno. Sabe qual foi a diferença disso aí? Uhum. Foi o Léo Moraes. O Léo Moraes, conversei com da... ele uhum. para ele vir para cá me ajudar, ou colocar a para me ajudar. Uhum. E aí ele entendeu naquele momento que ia ajudar a Cristiane Lopes. Uhum. Quem foi para o segundo turno? A Cristiane Lopes. Então o apoio do, do, do deputado federal naquele momento, Léo Moraes, foi decisivo para a Cristiane Lopes estar no segundo turno. Isso é fato. Sim. Quem conhece de política entende sobre isso. Então uhum. eu deixei de ir para o segundo turno por 2,8% dos votos. E aí acontece agora. Vem a campanha de deputado federal. Eu não ajudei nenhum dos dois candidatos que foi para o Tour, nem Sim. ajudei o doutor Hildo, nem ajudei a Cristiane Lopes. Uhum. Tinha um respeito pelos dois, tinha um respeito muito grande pelos dois candidatos. O Hildo era meu amigo já há mais de 20 anos. Eu tinha uma predileção pelo Hildo, mas também não manifestei isso na campanha. Veio, a, vem agora a campanha de deputado federal. As mesmas coisas que eu ouvia lá atrás estou ouvindo uhum. agora. O Breno não tem nomeado. Se tiver nominato, o Breno vai fazer 10 mil votos. Eu não, gente, eu não sei. A minha obrigação é falar das minhas propostas, fazer minha campanha com alegria, andar todos os bairros, todos os distritos, andar todos os municípios. Isso eu vou fazer. O resultado, Sim. quem vai dar é Deus, é a vontade de Deus e do povo. A votação que eu tiver, eu vou ficar feliz. Teve um deputado federal, e eu vou falar aqui do Léo Moraes de novo, Sim. ele teve 45 mil votos em Porto Velho. Certo. Nunca ninguém acreditou que um deputado federal tiraria essa Sim. quantidade de votos. E teve mais, mais ou menos 24 mil votos fora de Porto Velho. Uhum. Então ele teve aí 69 mil votos no isso, estado todo. Isso. Olha, é, não desmerecendo o deputado Leo Moraes, porque ele foi vereador, deputado uhum. estadual, mas o trabalho que nós temos, consolidado em Porto Velho, a equipe que nós temos de amigos. Eu sou hoje, é, Carlos Caldeira, e amigo que está me ouvindo. Você pode verificar que isso aí. Você vai lá no Facebook e vê qual a pessoa de Rondônia que tem mais seguidores em Rondônia, dos. Oito deputados federais, dos 24 deputados estaduais, do governador, dos três senadores e de todos os vereadores de Porto Velho. De uhum. Porto Velho, não, de todos os vereadores do estado de Rondônia. Sim. A pessoa que tem mais seguidores no Facebook sou eu, com 197 mil seguidores. Nem o senador Marcos Rogério, que participou de uma importante CPI, uhum. era, era frequente, bom, babá, mam, é. bar, frequentemente. frequentemente dando entrevista para as TV aberto como a Globo, uhum. Record, as outras tudo. Ele tem hoje uma média de 195 mil seguidores. Ele está a mil seguidores abaixo que, que uhum. eu. Esses seguidores meus não são comprados. E a maioria aqui do Estado de Rondônia. Então, uhum. é esse o trabalho que nós temos. E isso é a diferença do doutor Breno Mendes. Então, você, por isso que eu tenho seguidores Sim. em todo o Estado de Rondônia. Uhum. Qual é a votação? Não sei. Você eleito? Não sei. Vou trabalhar. Agora, o trabalho que nós estamos fazendo desde o início da minha formação como professor, pedagogo, advogado, sempre foi para o social, trabalhando sempre as, pra, pra, para as populações mais carentes, para as populações mais vulneráveis. Nós acreditamos sim que nós vamos ser eleitos com a votação extremamente expressiva em Porto Velho. Uhum. Eu não duvido que eu seria o deputado federal mais votado de Porto Velho e provavelmente entre os três mais votados do estado de Rondônia. Vai depender de quem? De Deus e de você. É. Então, assim, se você entender que eu tenho capacidade técnica, porque não adianta o cara ser bonitinho ou não, e não ter conhecimento técnico. Eu sou advogado sou professor. Uhum. Sou servidor público há 21, 21 anos concursado. Então, eu sei do que eu estou falando e eu estou ali para brigar pela população do estado de Rondônia, com tranquilidade, sempre votando nas pausas que, que serão importantes. Então, assim, em relação à nominata, a no, nosso nominato não tem estrela. Nós temos o doutor Silmar, que é a segundo suplente. De deputado federal, nós temos o doutor Elis Nunes, que foi candidato a prefeito. Segundo lugar, vai ter uma votação extremamente grande ele, doutor hum. Silmar. Nós temos o, o Fabrício, que foi vereador e prefeito em Rolim de Moura. Nós temos o vereador Pedrinho do Avante lá em, em, em Vilhena. Nós temos hum. aqui a Daiane, que é do Singeperon, sim né Nós temos aqui uma nominata boa, coesa. Nós temos o, o, o Caico, candidato, é, foi. Primeiro suplente do, do, do Podemos com mais de 9 mil votos. Uhum. Então, são pessoas que eu acredito que vão ter uma votação extremamente importante. Qualquer um deles pode ser o primeiro do, do partido, do certo. avante. Mas eu acredito, sem pretensão nenhuma de ser, é, assim, convencido, mas pelo trabalho que a gente está fazendo, eu quero, nós estamos aqui focados, de ser realmente o mais votado de Porto, velho, com uma votação extremamente expressiva. E talvez, chegou uma vez que aconteceu com a Marinha Ralpo, teve 100 mil votos. Sim. Ou seja, só ela mesmo fez a nominada dela. Então, é se precisar de 100 mil votos, eu vou falar para a população, gente, ó, só tem eu que vai ter voto aqui. Então, eu preciso de 100 mil votos. Mas, graças a Deus, nosso partido, nós temos é, homens e mulheres com muitos votos, e eu creio que a nossa missão não vai ser tão grande de 100 mil votos. Mas se a gente tiver 70 mil votos, a gente está bem. Como é que vai ficar a patrulha do consumidor após a eleição? A ideia da patrulha do consumidor, eu vou, vou expandir. Por quê? Eu, como advogado, nós tivemos condições de ter uma patrulha do consumidor, que é uma, uma viatura muito bem montada hoje, que Sim. só perde para as viaturas da polícia. E aí nós vamos fazer um por polo. Um exemplo, vou ter um em Porto Velho, vou ter um em Ariquemes, vou ter um lá na, na, na pontinha lá em Guajaramirim, uhum. em Norma Moret, vou ter em Jaru, vou ter lá em Cacoal, vou ter em Ouro Preto, vou ter um em Paraná e um em Vilhena. Então, vou ter um representante meu em cada lugar. E uhum. a partir daí, eu vou fazer um treinamento sim para... Eu quero que seja advogados fazendo esse trabalho. Por quê? O advogado, ele vai, e aí, apesar de ser cidadão, ele vai com conhecimento técnico, para cumprir a lei. Então, eu quero advogados fazendo a patrulha do consumidor em todo o estado. Então, vou ter um advogado meu representante em todo o estado com a patrulha do consumidor. E aí, a sua equipe de ajudar. Então, aqui em Porto Velho, por exemplo, eu vou ter uma pessoa com esse colete aqui, é, identificado, da minha assessoria em cada sim, bairro. Sim. Então, vou trabalhar dessa forma. Uhum. Vai ser, se a Energisa, ela. Eu crio o problema sendo só eu aqui trabalhando e vocês me seguindo aí, sendo orientado. Imagine a gente com essa superestrutura vigiando. Mas o que eu mais quero, a minha maior pretensão é acabar de vez com esse leilão, refazer o leilão e dar uma oportunidade para uma outra empresa vir se instalar aqui em Porto Sim. Velho, aqui no estado de Rondônia, para ter o respeito e preços menores na nossa energia. Meu amigo, só me resta agora... Deixar você à vontade para se despedir do nosso público, né? Mas lógico sim, que sim. você, pô, você demorou a voltar. Verdade. E eu quero que você volte outras vezes. E uhum. olha, tem uma coisa aqui martelando na minha cabeça, e que, cara, eu adoro o desafio. Ah. Adoro, adoro, adoro o desafio. Em público. Você está convidado aí no meu programa na Rima TV. TV aberta. Você disse que ninguém te convida. É verdade. Nunca ninguém me convida para ir para uma TV aberta. Então, eu fico muito feliz com o teu convite. Uhum. Irei sim à Rema TV, porque quanto mais nós falarmos na rádio, mais nós falarmos nas redes sociais, mais falarmos de TV aberta, mais pessoas conscientizadas uhum. sobre o seu direito nós vamos ter. E quanto mais pessoas conscientes do seu direito, mais, menos abusos. A energiza ou outras empresas vão cometer. Uhum. Então é isso nossa pretensão. E eu agradeço imensamente essa oportunidade mais uma vez a você, ao Mauro Briso, o Fabiano, o Anderson Nascimento, toda a equipe. É uma uhum. equipe que eu tenho assim com um carinho muito grande. Eu já falei para você em você, é, OFF aqui, nos bastidores, que eu queria que você me apoiasse efetivamente, porque uhum. você houve um, um equívoco, teve aquele, aquele meme lá do... do Instagram, né? Houve é. um equívoco, houve é, um equívoco, sim, sim. houve um equívoco na eleição passada porque você ajudou e acreditou numa pessoa que depois traiu o partido e traiu talvez o um grupo. Hum. E agora eu peço para você, peço para você. Não gosta de gente que trai, de jeito nenhum. Ninguém gosta de gente que trai. Então, o que, que eu peço para você? Importante. O que eu peço para você, Caldeira? Que você analise com cuidado meu nome, hum. ajude as pessoas que você conhece, que sabe da força da luta, porque nós juntos fazendo uma rede de pessoas que são pensadores nós podemos realmente fazer as coisas diferentes. Então, eu agradeço muito, estou muito feliz de estar aqui, estou me soltando ainda, eu acho que uhum. o, o Bengala falou, ah, mas ele está manso, né? Uhum. Eu estou voltando, o... <laughs> e muitas pessoas falam assim, Doutor Breno, o senhor sumiu. Gente, eu não sou político, aliás, uhum. sou político, mas não tenho um mandato. E quando a pessoa não tem mandato, a pessoa não tem dinheiro para ficar uhum. andando 100% ali, todo não. tempo, a pessoa tem que parar, trabalhar, ganhar dinheiro, Isso. sustentar a família, sobreviver e depois fazer o que pode para os outros então primeiro eu tenho que cuidar né, dessa ah, parte. Eu cuido do meu escritório. Né? Tá, tá eu e mais dois sócios nossos lá fazendo essa parte. Então eu fico muito feliz em poder trazer aqui para vocês é, um pouco é, de informação. Uhum. É, mais importante de qualquer questão de política, de candidatura, o mais importante é trazer a informação correta para você lutar pelo seu direito. E as pessoas com vulnerabilidades, pessoas que têm alguma necessidade, podem me, me ligar através. Ou mandar mensagem pelo WhatsApp, 99290, bem facinho, tá? tá. 99290 7070. 70. Pronto. 99290 7070. 70. Manda o um WhatsApp, vou te responder. Tenha um pouquinho de paciência aí. Às vezes demora um pouquinho, mas eu respondo todos os nossos WhatsApp. Nos siga aqui na, no Facebook, Breno Mendes Advogado. Nos siga no Instagram, Breno Mendes ADV de Advogado, abreviação de advogado. É importante. Eu quero chegar a 200 mil seguidores. Até o final do dia 30 de junho, é o momento que a gente sai da TV e da rádio uhum. enquanto apresentador. Então, eu quero finalizar uhum. a minha participação na rádio e na TV com 200 mil seguidores. Eu dependo de você. Você que está assistindo, já compartilhe essa live, uhum. já compartilhe essa, essa nossa aqui entrevista, porque vai ser importante para nós ganharmos mais seguidores, é, trazer a informação, disseminar as informações. E eu quero pedir para você mais uma vez: analise meu nome com carinho, veja o que pode ser feito, veja o que eu posso lhe ajudar. Informação, especialmente referente a energias. Muito, muito, muito obrigado. E fico muito feliz mesmo, viu, Caldeira? Pelas perguntas, pela participação. E aos pouquinhos, tem um pouco de paciência comigo. Eu tive Covid duas vezes. E aí, algumas coisas que é, realmente eu esqueço. Não, eu e aí, eu estou voltando assim. aos poucos. Eu, e muitas pessoas estão me dívida. relatando. Dívida não. Eu esqueço, cara Não, dívida. <laughs> eu até tento esquecer a dívida mas o banco não deixa. É verdade. Olha meu amigo, eu estou muito feliz também de bater esse papo com você aqui. Mas a você que está aí no, é, do outro lado, quero fazer um convite especial para a próxima sexta-feira. Agora nós vamos receber aqui no nossos estúdios o pré-candidato ao Senado pelo PL, Jaime Bagatoli. Vai bater um papo com a gente aqui e na semana que vem está recheado, viu gente? Recheado. Na segunda-feira, vamos receber Carlinho Camussa, pré-candidato a deputado estadual. Na quarta-feira, vamos receber aqui o presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia, Alex Redano. E, fechando a sexta-feira, o doutor Léo Faquim, pré-candidato ao Senado pelo Avante. Breno, obrigado, meu amigo. Eu que agradeço, meu irmão. Tá. O desafio já está. Eu aceitei o meu desafio, agora aceite o seu desafio, tá? Tá bom, vou pensar. Quero a você mesmo. comigo aqui. Grande abraço para vocês, fiquem todos com Deus, bom feriado e olha, cuidado, se beber, não dirija e também não use isso aqui, viu gente? Perigo, perigo, isso aqui com bebida e com volante não combina. Tchau, tchau.